Tudo bem? Bruno na área, leilão descomplicado, ó. Cláudio Cus Leilões, estamos aqui hoje na visitação, pessoal. E hoje esse vídeo vai ser do quê? Um vídeo com BMW, um vídeo com SUVs, com Tucson, com Cruze. Então são uns carros um pouquinho maiores de valores, pessoal, mas uns carros muito bons. O pessoal sempre pede também pra gente o que tem, a gente vai mostrar. Então vai ser um vídeo bem diversificado, bem diferenciado. Vocês vão gostar. Então já deixa o like, já comenta e vamos pro vídeo. Vamos ver carro, beleza? Então vamos lá, pessoal, já estamos aqui dentro, aqui, ó, estamos aqui dentro do pátio, tudo cobertinho aqui, vamos ver carro, então vamos ver SUV, vamos ver carro aí de luxo, carro aí mediano, vamos começar um vídeo bem diversificado para vocês. E já vamos começar com essa Tucson aqui, ó. Essa Tucson aqui também, pelo que eu tô vendo aqui, tá bem bonita, cara. O pessoal sempre pede pra gente a Tucson. Esse leilão, se eu não me engano, tem duas, então vamos começar com essa aqui, ó. Vamos começar aqui fazendo o detalhamento dela. A frentinha dela tá bem legal aqui. Farol também bem clarinho, não tem nada quebrado. Olha o motorzão, ó. Olha o tamanho do motor dessa Tucson, hein? É coisa pra quem tem bolso aí também, né, pessoal? Nos dias de hoje aí, pra manter também uma Tucson dessa aqui, diz o pessoal que é beberrona aí. Quem tem, quem já teve aí, fala pra nós aí. Mas o pessoal fala que ela bebe, né? Ó, rodinha de liga leve, original. Pneu aí tá bem meia vida, o pneu dela, tá? Vamos ver o edital aqui. Então, uma Tucson GL, né? Não tem documento para rodar, o IPVA tá quitado, 2007. Ó, para 2007 eu até achei que ela fosse um pouquinho maior de ano, mas tá bem conservada até. Vamos dar uma olhada na interna aqui. Ó lá, ó. É, vidro elétrico nas quatro portas, retrovisor elétrico. Banco aqui de tecido, mas um banco bem bonito de tecido, né? Ó, um banco bem grandão, bem... parece ser bem confortável, né? Ó, tá aceso aqui, não sei se vai dar pra ver lá no fundinho lá, ó, tá com 156 mil quilômetros rodado. Ela é automática, tem uma mídia aqui, uma mídia bem bacana, grande, né? Uma mídiazinha legal, completinha, ó. E a parte interna dela tá legal, hein? Gostei dessa parte interna dela aqui, tá bem bonita. Não sei se na câmera vai pegar bem, porque tá bem um pouco escuro aqui. Mas, ó, tá bem novinha, ó. Vou aproximar aqui pra vocês verem, ó, tá vendo? Bem legal o tecido dela aqui, ó. Um carro bem conservado, né? Um carro que a gente fala assim que teve dono, né? Teve dono aí, só que infelizmente caiu na mão de alguém, não pôde pagar e veio parar aqui, porque aqui é um leilão de carro retomado de financiamento, né? O que é o retomado de financiamento? É isso, não pagou, o banco pega o carro e traz pro leilão. Então, é bem tranquilo aí, pessoal, tá? Então, só para deixar para vocês aí marcadinho aí certinho, carro retomado de financiamento. Eles parecem ser... parece que eu tô na concessionária, né? O carro tá limpinho, tá bonitinho, mas é carro retomado de financiamento. Então, já deixa o like aí, já comenta pra nós, gostou, não gostou aí da Tucson aí. E vamos continuar aqui, porque eu vou mostrar pra vocês agora o próximo carro, pra você ver que tá bem diversificado, né? Mostrei essa SUV aí, essa Tucson, agora a gente vai pra essa BMW 118i. Pensa numa BMW também, pessoal. Linda, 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 linda. Novinha. Então vamos ver essa lateral traseira dela aqui, ó. A roda aqui traseira também, ó. Roda bem diferenciada, pneu bom, pneu bem legal de pneu mesmo. Vamos ver a parte do banco traseiro aqui dela. Ó, tem uns bancos bonitos, pessoal, ó. Banco preto com a costurinha vermelha aqui. Agora aqui dá pra ver melhor, tá vendo, ó? Os bancos dela são todos assim, ó, com essa costura vermelha, ó. Tá vendo, ó? Ó, não sei se é um diferencial aí ou é do ano dela, né? Ou se o cara que mandou fazer esses bancos desse jeito, mas é bem legal, chama bem atenção, ó. E não tem muito, tá impecável, ó. Não tem nada assim de amassado, quebrado, ralado. Tá aí, pessoal. Precisando de uma BMW aí, Cláudio Cus Leilões, Curitiba, Paraná, tá tendo aqui, pessoal. Então, vem pra cá que aqui você vai fazer bom negócio. Leilão Descomplicado tá aqui direto e a gente tá aí pra mostrar pra vocês os carros, beleza? Então vamos continuar aqui a nossa caminhada. Eu vou começar pela traseira, vou começar com a parte de trás, olha isso. Olha que linda essa BMW, acho que ela é uma 430 cabriolet, né, que é a conversível aqui. Então vamos filmar a frente dela aqui, o motor também
dela, tudo para vocês, pessoal, beleza? Já deixa o like, já comenta aí quem já viu esse carro, quem já teve. Ó, a frente dela aqui é muito bonita, né? Ó, essa grade, esses faróis aí. É muito top, pessoal. Também um motorzão aí turbo, né? Motorzão turbo aí da BMW aí, ó. Bem bonitona aqui essa parte aqui da manta acústica, tá bem novinha, tá bem interessante. Olha, roda gigantesca essas rodas, pinça também ali, ó, azulzinha, pintada ali. Muito top essa BM, hein, pessoal? Olha aqui então, BMW 420i Cabrio 2014-2015. Já tem documento para rodar e o IPVA tá quitado. Então, IPVA quitado, documentinho para rodar na mão. Pagou o que o banco quer, você já vai levar ela para sua casa. E olha o interior desse carro, pessoal. Que bonito o interior, hein? Olha. Isso aqui não é um banco também, né? Isso aqui é uma poltrona. Olha o tamanho disso. Vamos dar uma olhadinha aqui. Não tá acendendo também. Tem umas borboletinhas aqui para trocar, ó, as marchas aqui. Interessante, né? Ó. Olha que lindo esse painel. Tem uma tela bem grandinha aqui em cima, ó. Bem diferenciada. Banco traseiro aqui, ó. Aqui é para duas pessoas, né? Mas tem banco traseiro também, né? Mas geralmente vai duas pessoas ali. Capotinha vem de lá, fica aqui, abaixa ali, entra aqui dentro, né? Como se fosse entrar aqui no porta-mala. Ó, traseira dela aqui também impecável, hein, pessoal? Quatro pneus novo, não tô vendo nada de amassado, nada que desabone ela na parte aí de lataria. Ó, bem bonita, hein? Bem diferenciado. Então, leilão Cláudio Cus, Curitiba, Paraná, tem carro de todo quanto é jeito, ó, pessoal. Na mesma fila que tem uma BM, tem um Uno, tá vendo? Então, tem de tudo aqui para todos os gostos, pessoal. Para todos os gostos mesmo, mesmo, mesmo. Ó, vamos para já direto aqui, ó. Tem mais uma Tucson. Falei para vocês, né, que tinha duas Tucson. E vamos filmar ela aqui. Vamos filmar já aqui, começar de frente. Ó lá. Então, mais uma SUVzona aí, mais uma Tucson, né? Um carro alto, tá vendo, pessoal? Um carro alto aí, ó. Para quem gosta aí desses carros altos, esse aqui é uma boa pedida. Então, vamos começar aqui, vou mostrar, ó. Roda de liga leve, pneu bom, ó. Pneu bem legal de pneu. Vamos ver a frente dela aqui. Ó, farol aqui também tá tudo em dia, gradezinha, farol de milha, não tem nada quebrado. Ó, motorzão aí gigantesco também, né? Vamos ver se ela é... Aquela outra que eu mostrei primeiro tem um motor diferenciado, né? Ó, rodinha de liga leve, pneu bom. Vamos ver o edital dela aqui. Então, essa aqui é uma Tucson GLSB. Não tem documento para rodar, o IPVA tá quitado, 2013-2014. 2013-2014, essa aqui é mais nova. Mais nova que aquela outra lá que eu filmei aquela hora. Ó, também a parte aqui dela, o interior cinza, né? O acabamentinho em couro. Aqui tem os bancão dela também, banco de couro zerado, banco de couro dela. Não tem nada rasgado, nada quebrado aí os bancos. Vamos ver se ela, ó, acendeu aqui, ó. Olha lá, 120 mil e 23 km rodado. Essa é a quilometragem dela no momento. Ó, tem uma lâmpada aqui bem clarinha, tá? Ó, já ajuda nós, né? Já ficou clarinho para nós filmar aqui para vocês, ó. Então, automática, ar-condicionado digital, tem uma mídia aqui também, uma mídia bem legalzinha, uma mídia grande. Olha aí, ó, que bonita, hein? Que bonita essa Tucson aqui, a interna dela. Gostei da interna, tá vendo? Um descanso de braço aqui, os bancos estão impecáveis. Banco bem impecável, tem nada rasgado, nada... É, cheirando mal também, eu que tô aqui perto dela, não dá pra vocês verem, né, pessoal? Mas, olha aí, ó, banco tá zerado, zerado. Pneu, ó, pneu traseiro também, quatro pneu novo, novo, novo. Roda de liga leve, não tá nada arranhada. Vamos dar uma geral aqui na traseira dela, ó. Lanterna traseira bem novinha, é um carro conservado. Tô vendo que é um carro muito conservado, um carro, a gente fala, né, um carrinho de garagem, né? Um carro que ficou muito tempo na garagem aí, teve dono, né, teve bastante dono, ó. Encostadinho aqui no para-choque, tá vendo? Não quebrou a lanterna, mas quebrou o para-choque. Pneu aqui traseiro, como falei pra vocês, quatro pneu novo. Pneu novo, novo, novo. Então tá aí, mais uma boa pedida aí pra quem tá procurando uma SUV aí, ó, pessoal. A Tucson aí, pra quem gosta, tem duas, hein? Tem duas no leilão. Leilão aqui que acontece em Curitiba, Paraná. Leilão Cláudio Cus Leilões. Vai estar na descrição do vídeo aí. O endereço aí para vocês entrarem e ver o que tem de bom e de melhor aqui nesse leilão. E agora também, esse carro aqui é um carro raro, pessoal. É difícil de entrar no leilão, tá difícil. Que é esse Cruze Hatch, né? O Cruze Hatch aqui é um carro que pegou preço, pegou valor aí por os últimos anos, né? Subiu demais a FIPE deles. E é um carro também diferenciado e difícil de encontrar no leilão, ó. E esse aqui tá zero, hein? Vou mostrar para vocês os detalhes, ó. Roda de liga leve original, pneu novo, pneu muito novo, bem legal. A parte frontal dele aqui, ó,
Lanterna, farol de milha, grade cromada, ó. Tá bem inteirinha também, não tem nem batida, nada, né? Quebrado. Ó, o motorzão dali, ó. O Ecotec, motor da GM aí. Vamos ver aqui embaixo aqui. Ó, a correia ali, ó. Tá vendo? Uma correia Tec nova. Tá aparecendo até a marca da correia, né? É bem novinha. Tem água ali. A princípio tá tudo no lugar. Uma bateria grande também, boa, né? Ó, filmar aqui o outro lado aqui, ó, da frente dele. Pneu, como eu falei pra vocês, é um pneu zerado, é um pneu bom, roda de liga leve também, bem legal. Vamos ver o edital dele aqui, ó lá, Chevrolet Cruze LTZ, né? O LTZ é o mais completo, HB, não tá com o documento pra rodar, o IPVA tá quitado, 2015-2015. Então, olha, 2015-2015, o LTZ, vamos ver aqui a parte interna, ó. Forração de porta aqui, né, com aqueles detalhezinhos de couro, vidro elétrico nas quatro portas, retrovisor elétrico, ó, o banco de couro, tá vendo, pessoal? Não dá pra ver na câmera aí, ó, ele é marrom aqui e com os detalhes preto, ó, então tem uma diferenciação, ó. Ele é marrom e com os detalhes preto, isso aí já é um detalhe diferente do carro, né? Então, ó, bem legal, ó, que bonito esse volante, né? Esse volante dele aqui é bem bonito, não acendeu, olha, acende o farol lá na frente, mas não acendeu aqui pra gente ver a quilometragem, ó, automático, né? Automático, tem uma mediazinha aqui em cima também, a mediazinha original dele, é um painel bem bonito com um detalhe no aço escovado, né? Bem legal, esse painel dele é marrom também, esse lado aqui também é marrom, ó. É bem diferenciado, ele é bem, bem legal. Ó, tem o teto solar, né? O LTZ com teto solar automático, banco de couro. Vamos ver aqui a parte traseira dele, ó. Também impecável aí, ó, bancão de couro marrom, bem diferenciado. Esse carro tá até sem isofilme, né? Dá pra ver bem a interna dele, ó. Então é o hatch. Lanterna traseira tá legal, não tem batida aqui, não tem nada por enquanto. Não tô vendo nada que desabou nele aí. Ó, é o LTZ. Então, Cruze LTZ. Vamos ver essa outra lateral dele aqui. Ó, a lateral tá bem legal. Não tem nada aí quebrado, amassado. Outro pneu bom, zero. Roda também boa. Olha aí, pessoal. Pensa num Cruze bonito, hein? É o LTZ, né? O mais completo. É o mais top aí que tem nessa categoria, né? Nesse ano também. Então aí, mais um carro bom pra vocês verem aí. Beleza, pessoal? Já vai deixando o like pra nós aí. Já deixa aquele comentário bacana que eu vou responder vocês aí. O Romildo vai responder vocês também. E a gente tá aí com vocês aí sempre. Então, ajuda nós aí. Deixa o comentário, deixa o like e vamos pra cima. Ó, vou mostrar essa outra. Essa SUV aqui é uma Kia. Cara, eu não sei nem falar direito o nome dessa Kia aqui. Eu acho que é Carans. Carans. Ó, vamos filmar ela aqui, dá melhor, pegou melhor a luz aqui. É um carro gigantesco, um carro família, é uma SUV gigantesca. Então vamos filmar pra vocês aqui tudo, hein? Ó, rodinha de liga leve, pneu bom, ó, pneu tá zero. Bem zeradinha de pneu. Vamos filmar a frentinha dela aqui, ó. Ó, a frente também, bem bacana. Motorzão grande, ó, motorzão bem, bem grandão aí. Pelo que eu tô vendo aqui, não tá faltando peça, nada. Vamos ver no edital conta ali, né, pessoal, que se ela tá faltando peça, se não tá... Então é muito bom o quê? Vocês lerem o edital, pessoal, tanto na internet quanto aqui no presencial. Ó, outra roda de liga leve, pneu bom, bem legal de pneu. Vamos ver o edital dela aqui? Ó lá. Então tá saindo, como eu falei pra vocês, é uma Kia Carens. Carens. Já tem documento pra rodar. O IPVA dela tá quitado, ano 2008 e 2009. Então comprou aqui, já vai sair com ela rodando. Então vamos continuar no detalhamento dela aqui, ó. Ela tá com esse preto fosco, pessoal, mas ela tá plotada, tá? Então ela tá toda plotada. Por isso que tá fosco assim esse preto dela, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, dá pra ver melhor, ó. Mas tá com uma plotagem bem, bem boa, bem bacana. Tá bem, bem feito, né? Ó, tem a parte dela aqui, interior aqui, né? Caramelo. Banco aqui tá bem feio, o banco, ó. Tá bem rasgado aqui, bem, bem surradinho o banco dela. Ó, tem essa painelzão aqui, ó. Também não acendeu. Automática. Tem uma telinha aqui, mas que não é mídia, né? Já é originalzinha dela mesmo. Não tem nada aqui de diferencial. Vamos ver a parte traseira dela aqui. Vamos ver se é... Ah, ela é sete lugar também, pessoal. Ó, tem os bancão aqui, tá vendo? Um bancão de couro aqui. E ela é sete lugar, ó. Tem mais dois bancos aqui, ó. É que os bancos tá aqui embaixo, tá vendo? Tem dois bancos aqui, ó. Então ela é sete lugar. Essa é essa Kia aqui, ó. Eu tava vendo que ela é muito grande, ó. A parte traseira dela aqui é gigantesca. Então ela é sete lugar, tá? Então Kia Carens, ó. Carens. Quem já teve isso aí também, pessoal, coloca aí, comenta pra nós aí, porque
Acho que é uma das primeiras vezes que eu tô vendo esse tipo, esse carro aqui no leilão, hein? Ó, tá, como eu falei, né? Tá plotado aqui, né? Isso aqui é uma plotagem, mas tá bem boa a plotagem dela. Tá bem legal aí. O pessoal aí tá vendo aí, tá visitando, tá olhando. Tá querendo comprar também a bichona aí. Então vamos filmar aqui, ó, pra vocês. E é isso aí, pessoal. Então vamos lá, deixa o like aí, comenta pra nós aí, porque a gente tá fazendo os vídeos aí pra vocês. Vídeos aí bem diferenciado, já pra vocês verem tudo sobre o leilão. Tudo que tem, desde o... igual eu falei pra vocês aqui, ó, desde o Uno Mille até uma BMW aqui conversível, pessoal. Tem de tudo mesmo. Então vamos continuar aqui, vamos ver se eu consigo achar pra vocês aqui mais alguma coisa de sedanzão, alguma coisa aí de importado, ou até uma SUV. Ah, aqui, pessoal, ó, nessa fila aqui tem uma Captiva. Outro carro também, pessoal, bem difícil de ter no leilão agora. Sempre teve Captiva, agora os últimos meses aí tá bem complicado de achar essas Captiva boa, né? Interessante. Então vamos filmar para vocês, ó. Vamos filmar aqui de perto, vamos fazer o detalhamento dela. Vamos começar aqui já com o pneu e com a roda. Pneu bom aí, pneu bem legalzinho também. Vamos ver a frente dela aqui, ó. Esse farol tá impecável, tá vendo? Farol, gradinho aqui, ó. Tá bem legal também, carrinho aí que não ficou muito tempo no sol, né? Não queimou. Motorzão já, o Ecotec também, né? Igual do Cruze lá, só que um pouco maior, né? Diferenciado. A bateria é bem legal. Olha o tamanho dessa bateria. Uma bateria boa. Vamos ver aqui a outra parte frontal. Também bem legal. Farolzinho aqui, gradinha. Pneu e roda bons. Bem legal. Não tem nada que desabone aí. Vamos pro edital? Então a Captiva... ah, essa aqui é Sport, ó. Captiva Sport 2.4. Não tenho documento para rodar, IPVAzinho quitado, ano 2014-2014. Então, uma Captiva Sport 2014-2014. Vamos para a interna? Vamos ver como que ela tá aqui. Ó, já vi que tem banco de couro, ó, bem diferencial, ó, bem legal aqui. Ó, banco de couro, banco elétrico, né? Ó, banquinho elétrico ali. Ó, teto alto, né? Bem alto o teto da Captiva aqui, bem confortável. Bem interessante, ó, já... acendeu aqui, não apareceu a quilometragem, mas tá acendendo, então tá com a bateria boa, né? Ó, um volante aqui também bem diferenciado, né? Um volante bem legal, bem grande, né? Então, automática. Automática aí. Tem uma mídia aqui também, uma mídia legal. Tá bem... o painel dela tá bem bonito, ó. Bem bonitão. Banco aqui também do passageiro aqui, bem legal, ó. Um descansão de braço. Grande. Confortável, né? Isso aqui é um carrão aqui confortável, um SUV alta, né? Ela é bem alta do chão, ó. Bem alta do chão e tem umas rodas grandes, ó. Pneu zerado. Roda também, ó. Roda e pneu aí tá calçadinha, como a gente fala, né? Calçadinha nos pneus aí. Ó, banco de couro também impecável. Banco de couro impecável dela. A interna dela tá bem impecável, né? Não tem nada quebrado, nada faltando pedaço. Vamos ver a parte traseira aqui. Ó, a parte traseira também. Não tem batida, não tem amassado. Tá bem legal, vamos ver a outra parte aqui, o outro lado, né? Ó, Captiva Sport, né? Captiva Sport, já tinha falado pra vocês. Tem o maleirinho dela aqui também, acessório, né? Ó, bem legal, roda e pneu. Lateral, impecável também, ó. Bem interessante, hein, essa Captiva aqui. Então, vamos encerrar esse vídeo com ela. Um carro diferenciado, um pouco mais raro, né? Que é a Sport. E estamos filmando pra vocês. Vamos virar aqui. Vamos terminar com ela, né, pessoal? Então, filmei para vocês aí bastante carro, SUVs, filmei carro de luxo, então, de tudo um pouco, pessoal, para vocês verem que é bem diversificado. Leilão aqui em Curitiba, carros retomados de financiamento, carros que vem para cá, o pessoal não pagou, o leilão pega e é dele e vai vender para você. Então, já deixa o like, já deixa o comentário aí e tamo junto, pessoal. Um abraço!